Dirija-se ao alvo. A zona segura foi redefinida. Airdrop a caminho. A zona segura está mudando. Aqui tem arma. Aqui tem arma. Aqui tem arma. Tem arma. Estou sob fogo. Inimigo avistado. Thank you.
apoio solicitado. Eliminado. Drone de apoio solicitado. A zona segura foi definida. A zona segura está mudando. Inimigo avistado. Inimigo avistado. A zona segura foi redefinida. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Inimigo avistado.
usando bandagem. Aqui tem cardiotônico. A zona segura está mudando. A zona segura foi redefinida. Triple kill. Godlike. Drone de apoio solicitado. Torre defensiva ativada. Estou sendo atacado. Godlike. A zona segura foi redefinida. A zona segura foi redefinida.